A cidade de Olhão é a capital de um concelho com 5 freguesias: Olhão, Quelfos, Peixão, Cruzeta e Moncarapaz, as quais ocupam um território que se estende desde a Ria Formosa, na Orla Costeira, até ao Barrocal Algarvio. É apelidada de cidade cubista porque os seus bairros mais antigos têm características acentuadamente mouriscas: casas cúbicas, com terraços sobrepostos e caiadas de branco. Embora não se conheça qualquer construção deixada pela ocupação árabe, isto faz de Olhão um agrupamento urbano provavelmente único na Europa, pois é a única localidade europeia com características mouriscas construída de raiz por europeus. A imigração e o comércio com Marrocos terão sido os fatores que explicam esta arquitetura tradicional, inscrevendo Olhão na tradição milenar mediterrânica de intercâmbio cultural entre povos, à custa das suas trocas comerciais. Nós estamos aqui numa zona superior a ver as casas de Olhão, as chamadas casas da arquitetura cubista, que têm uma gênese única e que têm características únicas no mundo. Isto porque é o único exemplo de arquitetura que foi feita à imagem da arquitetura árabe, de casas cúbicas, mas por europeus, e foi transformada de acordo com a cultura própria europeia. Por exemplo, aqui em Olhão, os imigrantes do século XIX, olhanenses, que iam para Marrocos, ao voltarem, construíram de facto casas cúbicas com açoteios, como aqui se vê. No entanto, enquanto em Marrocos o parapeito que rodeia as açoteias é muito baixinho, porque as açoteias não servem para nada, não têm uma utilidade, aqui em Olhão, devido à situação da mulher, porque a mulher pode se expor e pode ir lá para cima, ao contrário da cultura muçulmana, os parapeitos das açoteias cresceram, subiram, e portanto as açoteias passaram a ser mais um espaço útil da casa, que servia para ver o mar, ver as condições do mar, ver se o marido vinha de barco, e que servia também como casas de arrumos ou para secagem de frutos. Para além disso, aqui em Olhão, ao contrário do resto do Algarve, em cima das açoteias começaram a construir, por vezes, pequenos quartos. E depois, em cima do quarto, havia mais uma açoteia a que deram o nome de mirante, e por vezes, mesmo em cima, construíam mais um pequeno quartinho com mais uma pequena açoteia, que seria o contramirante. Portanto, são casas que vão crescendo em degraus e que, estando em níveis diferentes relativamente às casas contíguas, dão um aspecto um bocado caótico, mas único e interessante. Depois do que vimos, muito ainda ficou por mostrar. Com as suas lendas, tradições, história e gastronomia, Olhão é sem dúvida um convite a novas descobertas.